Parabéns ao Iscté pelo seu 50º aniversário. A criação do Iscté em 1972 e depois em 1973 de um conjunto de novas universidades, entre as quais se encontra a Universidade do Minho, significou a transformação do panorama do ensino superior em Portugal e representou também um grande contributo para o desenvolvimento do nosso país. O encontro Universidade-Chave para o Futuro, que agora se realiza, abre um conjunto de outras realizações que pretendem, de facto, testemunhar os impactos que as novas universidades tiveram no nosso país, a transformação que o sistema universitário conheceu e as transformações que o próprio país conheceu em função desta nova realidade do sistema de ensino superior. É este o momento, certamente, por excelência, para se olhar retrospectivamente, para se ponderar aquilo que foi a história das instituições, para se refletir sobre o presente e também para se projetar o futuro. As temáticas que são escolhidas para este encontro e que vão desde a produção do conhecimento à sua recontextualização, à internacionalização das universidades e ao lugar do português como língua de ciência, à necessária transformação pedagógica, às questões da ciência na universidade, são temáticas absolutamente relevantes e que importa pensar e que importa projetar para o nosso futuro comum. Será certamente uma oportunidade de se repensar de forma muito expressiva aquilo que queremos para Portugal e aquilo que queremos para as nossas universidades.